agora imagens inéditas do incêndio que aconteceu na noite de hoje, que destruiu a parte superior de um prédio em obras no bairro da Torre, na zona norte do Recife. Essa imagem, feita com exclusividade pela equipe do Ponto Direto, mostra para vocês, neste momento, um incêndio no térreo, ali no solo, no canteiro de obras, né, que consumindo uma parte a região do canteiro de obras, com vista da rua, né, da Conde de Irajá, o incêndio que estaria acontecendo atrás de uma lanchonete. Um grande tumulto, várias pessoas acompanharam de perto o incêndio consumindo o andar superior do prédio em obras, erguido pela construtora Carrilho, e que ficou totalmente destruído. As grandes labaredas assustaram e chamaram a atenção de muita gente que viu na zona norte e oeste do Recife. Pessoas que estavam em bairros mais distantes, como Iputinga, chegaram a ver as labaredas, a fumaça saindo do prédio em obras. Que chamava mais atenção e a preocupação era o guindaste que está neste momento, né, instável, em situação instável, por conta do incêndio ter consumido toda a estrutura embaixo deste guindaste. Ainda não tem informações sobre o que motivou o incêndio. Os bombeiros seguem no local para iniciar os trabalhos de rescaldo. A construtora Carrilho informou agora há pouco, emitiu uma nota dizendo que está em contato com as autoridades para prestar todos os esclarecimentos a fim de ajudar nas investigações para saber o que causou as chamas, todo o incêndio que destruiu toda a estrutura superior do prédio que estava pegando fogo. Essa imagem eu trago agora para vocês, é uma imagem de arquivo do Ponto Direto, do acervo, do banco de acervo do Ponto Direto, que mostra o prédio que pegou fogo hoje, em novembro do ano passado. Essa imagem foi feita pela equipe do Ponto Direto em novembro do ano passado. É o mesmo prédio, ali no cruzamento com a Real da Torre, com a Rua Padre Anchieta. É uma imagem que nós temos com exclusividade, que nós mostramos para vocês agora nesse momento. Imagens do acervo do Ponto Direto, do banco de acervo do Ponto Direto, que do prédio incendiado. E agora as imagens das chamas desta quinta-feira. Nós voltaremos a qualquer momento com novas informações.